É aqui que escolhi pra viver e plantar uma semente até florescer. É uma noite musical, então a gente vai voltar até a Praça dos Girassóis, do Memorial Coluna Prestes, para acompanhar como é que está acontecendo agora a transmissão de um show virtual com artistas regionais. A gente vai acompanhar agora nas imagens, estamos vendo imagens aéreas de Palmas e também música de Nácia Moreto. Vamos ouvir um pouco. Riacho, valha-me Deus. Ei, flor, cadê o cheiro que você prometeu? Ei, flor, não venha dizer que se esqueceu. Ei, flor. Parabéns também aos nossos artistas que você, certamente de casa, está podendo acompanhar e também ganhar de presente esses espetáculos que estão acontecendo aí. Muito obrigado pela sua companhia. Parabéns, Palmas, 31 anos. Boa noite. Até amanhã. Ei, Flor, música muito bonita. Cadê o cheiro que você prometeu? Jornal Anhanguera, segunda edição. Oferecimento Hospital Palmas Medical, a melhor e mais completa estrutura hospitalar do Tocantins.